Bom, gente, boa tarde. Legal, mais uma vez aqui a gente no, dentro do projeto Rede Viva Melhor, né? Hoje a gente vai estar aqui com o Fábio Pazeto e ele vai animar a gente aí para a gente correr um pouquinho, né? Boa tarde. Primeiramente, obrigado para a Cris. E bacana estar presente aqui num evento da Unesp. Fico feliz aí com o convite. E, na verdade, queria mais, não sei como que é a estrutura exatamente que funciona as palestras aqui, mas a ideia, se a Cris permitir, fazer, se vocês tiverem dúvidas ou quiserem perguntar, interromper, fazer comentários, só a gente trocar mais uma ideia aí, tá bom? Então, na verdade, antes de falar de treinamento de corrida propriamente dita, eu sou professor de educação física. E como professor de educação física, eu promovo saúde, promovo qualidade de vida. Então, acho que esse é um fator principal aí antes de estar falando sobre corrida. Que corrida é um esporte. E não sei se todos sabem, mas esporte não necessariamente é saúde, né? Muitas vezes no esporte, principalmente de alto nível, né? Os atletas chegam aí a se lesionar, comprometer saúde, ingerir substâncias ilícitas, né, anabolizantes, enfim, comprometendo a saúde, né? Então, antes de falar disso, é bacana sempre de rendimento, é bacana falar sobre qualidade de vida. Bom, eu sou educador físico, personal trainer, desde 2004 e fundei a EcoRun, que é a minha assessoria, em 2009. E gosto muito de praticar atividade física. Então, sou esportista amador também, faço algumas provas de corrida e algumas provas de triatlon também. Tá? Queria fazer uma pergunta para vocês. Quem pratica atividade física que está aqui? Oh, um número grande. Tem um mais ou menos? Legal. Alguém é corredor, já corre? Esteira, tudo, vale tudo. Legal. Boa. Alguém em musculação? Legal, ótimo. Outros esportes? Quais são? Podemos. Natação? Futebol? Mais algum? Luta? Pilates, yoga? Boa, bacana. Então tá. Pilates yoga é uma atividade física, né? Não tanto esporte mesmo, mas entra aí em atividade física, opa, que é o que a gente vai falar precordialmente. A ideia hoje é abordar um pouco mais corrida mesmo, né? Mas vou falar um pouquinho sobre atividade física de forma geral, que é fundamental. É bacana que está todo mundo aí, bastante gente, a maior parte levantou a mão quando eu perguntei quem faz atividade física. A gente vai evitar esse negócio. Alguém já ouviu falar em síndrome de evolução do Pigman? Síndrome de evolução do Pigman é isso aqui, ó. A gente vai evoluindo, evoluiu do macaco, período paleolítico, né? Agora estilo moderno, né? Se alimentando bem pra caramba, McDonald's. E aí a ideia dessa teoria é evoluir para um porquinho. A brincadeira aqui, na verdade, é dizer que se a gente não se cuidar, realmente a gente vai evoluir para virar um porquinho aí. Para começar a fazer atividade física, é fundamental que a gente faça exame check-up. Quem faz check-up regular aqui? Boa, temos um bom número. Legal. Fundamental, né? Para corredor, é fundamental também a gente fazer o check-up. Tem muita gente que é resistente ao check-up, principalmente os homens. A gente pega homens mais velhos que não fazem check-up. Isso é um problema de saúde pública, porque tem várias doenças que são silenciosas. Então você não está sentindo nada, de repente, quando você percebe, você está com uma hipertensão, você tem uma crise hipertensiva altíssima, ou pode ter um diabetes, que aí já está em estado mais avançado, quando você perceber. Então, são problemas mais severos, são problemas metabólicos e sistêmicos,
que vão desencadear doenças realmente problemáticas mais ao longo da vida. E só dão sintomas depois de muito tempo. Então, por isso que o check-up é essencial, né? Tem essa tabelinha aqui, que é simples, que quem faz o check-up, quem tem menos de 40 anos, pode fazer o check-up a cada 2 ou 5 anos, não precisa fazer todo ano, né? Exceto se der alguma coisa errada nesse check-up, aí você tem que fazer ele anualmente. Entre 40 e 60 anos, a cada 1, 2 anos, e após 60 anos, aí sim, anualmente. Isso é o que a gente preconiza hoje para fazer. Eu disse, a gente preconiza porque o educador físico orienta a fazer o check-up, não que a gente pode prescrever um check-up, tá? Quem faz isso é um médico mesmo. Bom, exame que a gente pede para corredor, é isso, a mesma coisa. Eu não posso prescrever, mas eu posso solicitar para um médico, ou solicitar para o participante ir até o médico e pedir isso. É um ergométrico, um teste ergométrico, que é um teste de esforço, ou um teste ergoespirométrico, que é melhor ainda para o treinador, que ele oferece vários dados estatísticos, limiar de lactato, eu vou falar um pouquinho disso, bem curtinho, que é muito chato, para quem não gosta, depois. E o check-upzinho básico, que é com coleta de sangue, que é um hemograma completo, colesterol, glicemia, aquelas coisas todas. Às vezes é interessante até falar, avaliar ureia e creatinina, que vê função renal, muitas vezes quem já teve pedras nos rins, isso é fundamental fazer, né, o check-up para ver isso daí. Enfim, vários outros parâmetros que eu não vou ficar falando, que não é essa função do nosso bate-papo de hoje. E essa é a chave desse bate-papo aqui, né? Determinar um objetivo. Quem está afim de correr ou está afim de fazer uma atividade física, o mais importante é determinar bem o objetivo, né? Então, entender se quer fazer essa atividade física por qualidade de vida, se é por lazer, bem-estar, eu coloco tudo isso num pacotão. Ou se tem um objetivo mais estético, né, emagrecimento, enfim, ou até ganho de massa magra, que não está aqui, ou um objetivo mais de performance, desafio. Muitas vezes esses objetivos eles se entrelaçam, mas é bacana pensar um pouco nesse objetivo para a gente não se frustrar na hora que está fazendo atividade física. Então, muitas vezes, um aluno meu vem para mim e fala que quer correr uma prova de 10 quilômetros. E se a gente não investiga, não pergunta a fundo, ele, na verdade, ele quer correr com um amigo dele. Ele está lá para se divertir, para correr com um amigo. E a prova de 10 quilômetros está no meio do caminho, não é o objetivo foco, né? Não é isso aqui, ó, performance. Ele não quer melhorar os 10 quilômetros dele. Ele quer simplesmente fazer uma corridinha com os amigos e se der para fazer 10 quilômetros, ele vai fazer. Tá? Então, isso é uma chave, a gente vai falar um pouco sobre isso. Então, isso daí, se a gente não colocar na balança, colocando isso na balança, às vezes ele pende para um lado, às vezes pende para o outro, porque muitas vezes um aluno vem com o objetivo de treinar qualidade de vida, que tem essas características, e ele vai gostar daquilo, aquela sensação de prazer, de dar um trotezinho leve, acha gostoso, correr com um amigo, e aí ele começa a participar de algumas provinhas, que acaba, o que acaba acontecendo com muita gente que corre, e acaba partindo para esse lado aqui. Alguém já participou de uma prova de rua aqui, uma corrida de rua? Já? Legal. Tá, bacana. Porque dá um pouco essa sensação, né? Quando você participa, você vê que é um astral diferente, tem um clima bem agradável, assim, é bem legal, apesar de acordar cedo, né? Que todo mundo reclama. Acordar às 6 horas da manhã para uma prova que é às 8. Enfim, determinar esse objetivo, muitas vezes ele varia um pouco. Então, isso é bem comum. Quem quer treinar qualidade de vida, é um pouco mais tranquilo, né? Uma prescrição para quem quer só treinar por qualidade de vida, com os amigos e tal, treinar 2 vezes na semana, até, aqui está de 30 a 40, mas muitas vezes de 20 a 40 minutos é suficiente, e fazer a musculação, isso você vai promover longevidade ao longo da sua vida. Isso aqui, gente, muitas vezes eu coloco, a pessoa fala, poxa, eu sou sedentário, não faço nada, e diz que para ter um pouquinho de qualidade de vida eu preciso disso. Ou seja, treinar 4 vezes na semana é bastante, né? Você fala assim, poxa,
sei lá, vou ter que parar de fazer alguma coisa que eu gosto de fazer de manhã ou de noite para fazer uma coisa que às vezes eu nem gosto muito. Mas isso daqui vai promover longevidade, e mais do que longevidade, vai promover qualidade de vida na velhice. Ninguém pensa nisso, né, quando é jovem, mas é super importante. Hoje a população, não tenho nenhum dado que fala aqui na palestra sobre isso, mas em 2030, que está pertinho, né, temos 16 anos, aí, 15 anos para isso, a gente vai ter mais idosos na população do que pessoas jovens. Então, é um dado importante porque a gente está vivendo cada vez mais, a medicina, né, faz com que a gente viva cada vez mais, e se não tiver qualidade de vida, né, se a gente não tiver força, a gente não tiver um pouquinho de capacidade aeróbica, que é a partir da corrida, né, natação, enfim, esportes aeróbicos, a gente vai viver com péssima qualidade de vida. Vai ter mais osteoporose, principalmente as mulheres, vai ter mais doenças sistêmicas, que era o que eu estava falando, problemas cardíacos, os homens, que têm muito mais do que as mulheres. Então, essa é uma parte mais médica que eu estou entrando, mas é a parte que muitas vezes assusta. Então, eu perdi meu pai tinha 60 anos, meu pai não fazia atividade física, meu pai bebia e não se alimentava bem. Então, eu tinha 20 e poucos anos quando perdi meu pai. Então, ou seja, ele faleceu muito cedo, né? O que eu estou querendo dizer é que ele não se cuidava e ele entrou na estatística, né? Então, voltando, para treinar a qualidade de vida é muito simples. Do outro lado, né? Pensando no outro ponto, para treinar a performance, olha como muda, né? Um é saúde, o outro é mais dor, né? Eu coloquei essas características, mas é muito isso, né? Quem visa performance, muitas vezes o atleta está correndo com um pouco de dor. O atleta, eu digo, eu sou um atleta amador. Vocês que estão aqui, muitas vezes, né, quem corre, também é um atleta amador, né? Participa de alguma prova, mesmo correndo na esteira, muitas vezes quando a gente faz um treino sistemático, eu já chamo de atleta amador, porque você está com uma rotina de atleta, entre aspas, né? Então, para treinar a performance, que na verdade, quem são as pessoas, né, que visam performance? Esse é um cara que visa performance de verdade, Denis Kimeto, o atual recordista de maratona, bateu o recorde em Berlim recentemente. Esse é um cara que visa performance. Mas esse também, um para-atleta, né, que até está em júdice aí, né, que ele matou a namorada, sei lá, enfim. Mas é um cara que visa performance, né, mesmo não tendo as duas pernas, é um cara que visa performance. Essa senhorinha, Dona Mitico, não tem ninguém que faz muita corrida de rua aqui, mas ela é uma figura conhecidíssima no meio da corrida. Essa senhorinha aqui, que você olha pra, se você olhar para ela, a gente não imagina que ela tenha uma capacidade de correr uma prova de 24 horas, né? 24 horas sem parar. E não é que ela corre pouco. Ela correu, se eu não me engano, 122 quilômetros, né? Correndo na esteira, sem parar. Então, ela é uma mulher, é uma senhora que visa performance, porque ela está querendo melhorar, está querendo sempre evoluir, está querendo correr 24 horas, que não é pouco, né? Aqui é uma outro caso que visa performance também. O pai e o filho tem paralisia cerebral, é o Rick Hoyt, e o Dick Hoyt é o pai. O Dick visa performance muito, muito ferozmente, porque ele faz triatlon e ele nada carregando o filho num bote, ele leva o filho para fazer o triatlon junto com ele. Não é só um triatlon, né? É um Ironman, que é uma prova de 8 horas de duração, então, ou mais, né, no caso dele. Então, ele nada puxando um bote, ele pedala puxando o garoto também numa bicicleta especial e corre dessa forma aqui, com uma cadeira de roda o tempo todo, com subida, descida, enfim. Então são pessoas diferentes, né? Você vê um atleta, um para-atleta, uma pessoa normal, uma senhora, ou mesmo nós, podemos visar performance, né? Então, para falar um pouco de performance, rapidamente vou passar sobre os princípios do treinamento, basiquinho, né? Individualidade biológica,
começar aqui pela base da pirâmide. É um princípio simples de entender, que é assim, cada indivíduo é um só, tem as suas características, né? Então, a gente nunca pode comparar uma pessoa com a outra. Sempre a gente tem que comparar a minha performance com a minha mesma. Então, eu quero dizer, eu vou evoluir, eu estou evoluindo ou não, né? Se eu comparar com o meu amigo, que tem, às vezes, a mesma estatura, o mesmo sexo, a mesma... Às vezes, até dois irmãos gêmeos, né? Um é totalmente diferente do outro, tanto psicologicamente como biologicamente, né, falando. Então, essa característica é o primeiro princípio que a gente parte no treinamento físico. Então, os estímulos que a gente vai dar para uma pessoa é diferente do estímulo que vai dar para outra. Então, muitas vezes as pessoas falam, a gente começou a correr, eu e meu amigo começamos a correr, ele evoluiu super e eu estou super para trás. Eu tenho algum problema? Não. Simplesmente você é menos responsivo ao treinamento do que ele, né? Então, essa é a individualidade biológica. O princípio da adaptação significa que cada estímulo que a gente dá, o corpo ele tenta se adaptar àquele estímulo. Então, a gente tem que passar para o próximo princípio, que é o princípio da sobrecarga. Então, dá uma carga um pouco superior. Então, aquela coisa, né? Se eu comecei a correr, eu já estou correndo meia hora, eu não vou correr para o resto da minha vida meia hora, sei lá, 10 km por hora. Eu vou correr 31 minutos, 32, ou vou manter os 30 minutos e depois vou correr um pouco mais rápido, vou correr a 10, 10,5, 11, enfim. Vou dar uma pequena carga, uma sobrecarga. Tem que ser bem pequena essa carga, a gente vai falar sobre isso. Princípio da continuidade é simplesmente dar sequência ao treinamento. Não adianta eu treinar um dia, depois de duas semanas treinar de novo. É o que acontece com muita gente. Vale mais a pena você treinar muito pouquinho, todos os dias, ou todos os dias não, dia sim, dia não, do que você treinar muito um dia e depois treinar só depois de uma semana, muito de novo. A chance de se lesionar é muito maior e de ter uma evolução pequena também é muito maior. O princípio da especificidade significa que a gente precisa ser específico naquilo. Então, um corredor de maratona, ele tem que correr longa distância. Um corredor de 100 metros rasos, ele tem que correr curtas distâncias, né? Não adianta eu colocar um maratonista para ficar fazendo só tiro de 100, que ele vai ser péssimo em endurance. E dentro disso está uma série de fatores, tá? Eu estou dando um exemplo que é a distância, mas está o piso, por exemplo. Então, quem corre corrida de rua, tem uma prova, por exemplo, vamos pensar São Silvestre. Então, eu tenho que fazer corrida em asfalto, tenho que pegar um pouco de subida, porque São Silvestre tem um pouco de subida, né? Não adianta eu ficar fazendo provinha plana, treino plano, que a hora que eu pegar Brigadeiro no final da prova, agora não é mais à tarde, mas de manhã, com provavelmente uns, sei lá, 30 graus na cabeça, vai ser complicado. Então, tem que treinar na especificidade da prova. Isso, lembrando que a gente está falando de performance. E o princípio da variabilidade, ele se confunde um pouco com a especificidade, porque você fala, bom, é bem o oposto, né? Mas variar treino é importante. Então, o mesmo atleta que está sendo específico, né, trabalhando especificidade, ele não pode só trabalhar especificidade, senão ele vai se machucar. Só pegar subida, ele vai se machucar. Então, ele tem que variar, tem que correr um pouco na grama, tem que correr um pouco no plano, um pouco na descida, enfim. A variabilidade vale até para outros esportes. Então, muitas vezes a gente pega atletas de corrida que treinam muito dentro da água. Não sei se já ouviram falar em deep running, que é uma corrida dentro da água. Atleta de fundo, de performance mesmo, atleta de elite, faz muito treinamento de deep running. Fazem também ciclismo. Por quê? Porque o atleta mantém um volume cardiovascular alto, né, fazendo essas outras modalidades, e sem sobrecarregar as estruturas musculares. Então, ele varia um pouco o treinamento. E como eu comentei um pouco antes, está com um ponto de interrogação, porque nem sempre esporte é saúde. Então, muitas vezes o atleta mesmo de alto rendimento, ele corre machucado, ele parte para recursos ergogênicos, como o doping, né? Que não são saúde.
Volume e intensidade é uma correlação que a gente faz sempre para qualquer tipo de modalidade, para qualquer tipo de treinamento. Mas na corrida ele é mais específico ainda. Então, o volume seria a distância. Na corrida fica fácil, né, identificar isso. A distância que você vai correr. Então, eu vou correr 10 km. Esse é o volume que você vai fazer. E a intensidade é a velocidade. Então, vou correr 10 km na esteira, o mesmo exemplo, a 10 km por hora. Então, a intensidade é a velocidade que você vai dar. Existe uma inter-relação. Se o volume ele é muito alto para maratonistas, para meio-maratonistas, enfim, a intensidade ela tem que ser baixa. Eu não posso dar uma intensidade alta com um volume alto, que esse atleta ele não vai aguentar. Ele vai ter uma curva decadente. Ele vai decrescer a performance dele. Mesmo no treinamento, eu tenho que tratar essa relação de volume e intensidade de forma coerente, né? Quando o volume está mais baixo, a intensidade está mais alta e vice-versa. Quando a intensidade está mais baixa, o volume está mais alto. Existe uma regrinha que a gente utiliza para o volume, que é uma regra de 10%. Então, quem é corredor aqui, já participou de um programa de treinamento e muitas vezes... vocês nem sabem, mas se vocês têm um treinador, ele se preocupa com o volume semanal de vocês. Então, vamos supor que uma pessoa que corra 3 vezes por semana e faça 3 vezes 10 quilômetros, só para ficar fácil a nossa continha aqui, a regrinha. Então, ela tem um volume de 30 quilômetros semanais. Segundo essa regrinha, a gente não pode aumentar mais de 10% para a próxima semana. Então, eu só posso correr 33 quilômetros na semana. Então, eu vou para uma meia maratona, eu vou aumentar um pouco mais o meu longo. Então, ao invés de correr 10 quilômetros no final de semana, eu vou correr um pouco mais. Vou correr 12 e durante a semana eu vou correr 11, enfim. Vamos mudar um pouquinho esse... dar um estímulo maior trabalhando um pouco mais volume... Mas essa regra é importante porque se você aumenta muito o volume de uma hora para outra, você pode ter uma lesão. Tá? Que gráfico esquisito, né? Bom, volume e intensidade de novo aqui falando. Enquanto um está alto, o outro está baixo. Enquanto um está alto, o outro está baixo. Tá? Aqui as diferentes fases do treinamento. Aqui seria o momento da competição desse atleta. Tá? Aqui embaixo, a mesma coisa, relação de volume e intensidade, não preciso falar muito disso. Isso é uma coisa interessante, que eu vou falar rapidinho, que é a lei da sobrecarga, tá? Que é o que eu comentei lá atrás com vocês, um dos princípios do treinamento. Quando a gente tem um estímulo, então eu vou fazer uma corrida. Fiz uma corrida de 10 km. Esse é o estímulo que eu dei, corrida de 10 km. O treino, ele te dá uma fadiga. A fadiga a gente chama de catabolismo, um processo catabólico, ele é degradativo. Então o corpo entende como um estresse aqueles 10 quilômetros que você fez. Quando você se alimenta e descansa, você entra nessa fase de compensação. Então você melhora a sua performance, retoma na verdade a sua performance. Você estava nesse ponto. E você super compensa, você ganha uma compensaçãozinha adicional. Se você der o estímulo no momento certo, que é aqui no pico, você repete esse ciclo de novo e vai subindo. Que é esse gráfico aqui. Então, nesse caso, a linha vermelha é um estímulo adequado. A pessoa deu os estímulos corretos, ela está evoluindo. E aqui, o atleta deu um estímulo, compensou, deu outro estímulo, e aí aqui, ó, ele deu um estímulo muito cedo. Então, vamos pensar num caso prático. Eu corri 10 km hoje, ontem, corri 10 km ontem, forte. E aí hoje eu vou fazer mais 10 km forte, porque me deu na cabeça, deu vontade de fazer 10 km porque eu estou bem. Porque corredor é assim, né? Acha que está bem, pode correr quanto quiser. Eu estou achando que eu estou bem, eu vou e dou uma carga hoje, ou descansando muito pouco, né? Muito próximo um intervalo do outro. Então corri ontem à noite aqueles 10 km, hoje de manhã fui lá e corri 10 km forte de novo. Ao invés de eu fazer essa curva de compensação, eu dei esse estímulo aqui nessa hora, eu degrado, e aí a hora que eu for retomar, eu não retomo tudo de novo, porque eu vou dar outro estímulo. E aí a minha curva ela muda, ela vai declinando. Isso gera essa carga, sobrecarga inadequada, muito grande, que é uma recuperação inadequada, né?
ele não vai gerar adaptação e vai dar um risco de overtraining. Overtraining é um super treinamento, né? Você está treinando mais do que você deveria. Isso acontece também quando você não dá o estímulo, que foi o caso que eu comentei da continuidade, né? Então, a continuidade faz com que você evolua dessa forma. Se você não der continuidade, você também vai regredir e não vai sair do lugar. Você fica no mesmo patamar, mas pelo menos não entra no overtraining. Então, o overtraining vai gerar isso aqui, lesão. Lesão é um dos fatores que o corredor mais tem. Eu, agora, antes da palestra, estava conversando com a... Com Ângela. E a Ângela falou que está com o joelho machucado. Então... Uma pessoa, 100%, né? Uma pessoa, ela relatou para mim que teve uma lesão no joelho. Então, isso é bem prevalente em corredor, né? Mas ele fica mais prevalente quando a gente não toma alguns cuidados. E é isso que eu vou falar daqui a pouco. Eu só quis ressaltar aqui, ó, que possuir orientação profissional é uma tabela. Acho que nem deve dar para ler muito bem aí, né? Mas é uma tabelinha que mostra o perfil dos corredores de rua acometido por lesão específicas de corrida. Então, tem várias coisas aqui, mas possuir orientação profissional, dos corredores lesionados, 72% não tinham orientação profissional. Então, esse é um dos fatores que ajuda a ter ou não lesão, né? Ter uma orientação de algum profissional que conheça disso. Rapidamente, lesões em corredores, elas têm fatores intrínsecos ou extrínsecos. Intrínsecos é do próprio corredor, né? Então, você mexer com biomecânica, a técnica de corrida do corredor, é um dos fatores importantes aí. Ele desconfigurou um pouco. A composição corporal, você está um pouco acima do peso, desculpa. Isso pode ser um fator de desencadeamento de lesões. Fatores nutricionais e hormonais. Esse é um dos únicos fatores dessa tabela, dessa parte aqui, né, dos fatores intrínsecos, que a gente não consegue controlar. Muitas vezes até consegue, fazendo check-up lá, você vê, estou com problema de tireoide. Então, a tireoide vai afetar aqui e vai afetar aqui. Então, eu posso melhorar isso daí, se eu souber, né? Então, por isso que é importante lá o check-up. E fatores extrínsecos, né? Fatores extrínsecos, o principal é isso aqui, ó, erro no treinamento. Então, por isso que tinha lá na tabela anterior, que 72% das pessoas que se lesionaram não tinham treinador, né? Então, errar no treinamento, muitas vezes o treinador erra também. Porque a Ângela tinha treinador, ou não? E eu também erro, tenho vários alunos que se lesionaram. Por causa do princípio da individualidade. Cada um é diferente do outro. A gente faz o que está na literatura. O que a gente tem literatura suficiente sobre. E o que é individual de cada um é o que é difícil a gente acertar. Então, aí a gente erra mesmo. A gente vai pela maioria. 80% dos casos a gente acerta, mas 20% a gente pode errar. Tá? Como outro fator extrínseco, o terreno. Variar o terreno é uma coisa essencial. Quem mora em São Paulo e corre, tem duas opções, esteira ou asfalto, ou concreto, que é pior, né? Então, são três opções. Mas o asfalto e o concreto é a pior opção para corredor. O asfalto é péssimo também. A esteira seria uma boa opção em termos de absorção de impacto. Só que só correr na esteira é inespecífico, então também não ajuda. O ideal seria a gente variar esses terrenos. Quem só tem opção de asfalto e esteira, é bom variar os dois. Pelo menos 30% dos treinos tem que ser feito na esteira. Então, muitos treinadores condenam um pouco a esteira. Acham que não é legal o treino em esteira. A esteira tem várias coisas positivas, né? Dentre elas, uma dessa que é a absorção de impacto, que é maior. E o calçado, outro fator extrínseco que é importante também, a gente vai falar um pouco mais para frente sobre calçado. Tá dando para ouvir bem, gente? Beleza. Vamos lá. Como evitar lesões, né? Que é um problema aí dos corredores. O aumento gradativo de volume, ser bem gradual esse aumento de volume é super importante, né? Não crescer muito, respeitar aquelas regrinhas dos 10%. Variar o terreno, que eu acabei de falar, uma boa técnica de corrida, né? Ter uma biomecânica adequada, fazer educativo é uma coisa importante,
Ficou ruim aí, mas está escrito nutrição adequada. Então, outro fator essencial para evitar lesão, né? Comer bem. Então aí, gente entra, o que é comer bem, né? Mas aí já é uma coisa para o nutricionista falar. Mas só por cima, né? A gente tem que ter uma ingesta, um corredor, uma pessoa normal. Tem que ter uma ingesta de aproximadamente 60% da dieta dela tem que ser à base de carboidratos. E tem um monte de dieta aí, a rodo. Você olhar na internet, você vai ver, sei lá, 90% das dietas que estão prescritas aí, elas querem cortar o carboidrato. E uma pessoa normal tem que comer 60% de carboidrato. O problema é qual carboidrato? É comer o carboidrato certo, né? Então, fruta tem carboidrato? Tem carboidrato. É bom ou é ruim? É melhor do que uma batata, por exemplo, que é amido puro, um macarrão, né? Partindo para o integral é um pouco melhor, mas saber escolher o carboidrato, o doce tem um monte de carboidrato, mas esse carboidrato, que é o da glicose pura, né, que são dos doces, eles não são bem absorvidos, eles promovem inflamações, né, abdominais, então aumentam as citocinas inflamatórias, que isso vai gerar obesidade, vai diminuir o metabolismo. Então, a nutrição adequada é essencial até para evitar lesão. Essas citocinas inflamatórias, elas inflamam todo o corpo, né? Então, pode ter uma inflamação que vem oriunda até da própria nutrição. E treinamento resistido. Treinamento resistido significa musculação. Tem que tomar cuidado, que nem esse jeito aí, para não bater no lugar errado. Mas musculação eu acho essencial para o corredor. Assim. Dos pontos aqui, ele nem dá para ver, mas é o que está em negrito. O único que está em negrito. Porque todos são importantes, mas esse acho que é o mais importante. Fazer musculação para evitar lesão, que é o que a gente vai falar um pouquinho agora. Isso aqui mostra a massa... É um corte sagital, que é um corte assim, da coxa de um indivíduo destreinado. Isso daqui, essa parte branca, essa parte preta aqui no meio é o osso, tá? Essa parte branca aqui por fora é a massa muscular. E essa parte escura é a massa gorda. Então, esse indivíduo ele tem 31,8 centímetros quadrados de massa gorda. E tem 38 centímetros quadrados de massa magra. É quase a mesma coisa. Na coxa dele tem quase a mesma quantidade de músculo e de gordura. Você acha que é eficiente isso? Nem um pouco, né? Esse é um atleta de natação, que já melhora muito, né, esse percentual aqui, né, essa diferença. E esse é um atleta de treinamento de força mesmo. Mas isso aqui é musculação pesada, né? Então a gente não vai virar esse cara aqui. Mas, principalmente eu, né? Magrinho. Mas a gente pode mudar muito essa composição corporal. Pode ter uma baixa massa, tecido gordo por fora, o que deixa muito mais eficiente, né? Fora isso, esse aumento de massa muscular, a gente aumenta a massa óssea. Olha aqui. Um gráficozinho, só de baixo, lá em cima é o peso corporal. Aqui é a massa de quadril, tá? Nesse estudo científico. O exercício aumentou a massa no quadril. Isso aqui é um estudo de 12 semanas só, é muito curto. Olha, ele aumentou a massa de quadril. O grupo controle, que não fazia nada, manteve-se igual até decair um pouquinho. O pessoal que fazia dieta e exercício fazia uma dieta mais restritiva, então caiu muito, e quem fazia só dieta caiu demais, né? Então a dieta, muitas vezes, só a dieta, sem o exercício associado, sem o treino de força, isso aqui, esse exercício é treino de força, tá? Pode até prejudicar. Olha a massa óssea, né, dessa pessoa. Imagina se é uma senhora osteoporótica isso aqui. É que não é, mas se fosse, olha como cai isso daqui, né? É um problema sério. Tem dois ligamentos mais fortes. Essa é a fase, é a parte principal aí. Então, esse aqui é um joelho, tá? A vista de um joelho. Aqui é o fêmur, né? O osso da coxa. E esse daqui são os ossos da canela, tá? A tíbia e a fíbula.
Esses ligamentos colaterais aqui, eles ficam muito mais espessos e muito mais rígidos em quem faz musculação. E quem não faz, só um corredor, eles ficam muito mais frouxos e substancialmente, significativamente mais suscetíveis à lesão. Então, para o joelho do corredor, fazer musculação e a musculação adequada, com cargas progressivas e tal, é essencial para ter principalmente esses ligamentos, esses tendões bem fortes para suportar a carga de treinamento. Porque uma corrida tem uma carga, né, de treinamento, tem um impacto. Não é muito grande, mas tem um impacto. Bom, as lesões mais comuns em corredores, canelite, você sente uma dor bem aguda na região anterior da canela, né, na frente da canela. A outra lesão bem comum em corredor é uma dor lateral, essa é a banda iliotibial que corre na lateral da coxa. E aí ela geralmente acomete essa região do joelho, porque a banda iliotibial ela se insere na tíbia, a tíbia é o osso da canela. Então, quando ela passa pelo joelho, ela atrita, e o joelho vai fazendo muitas flexões, isso vai atritando e inflama essa região. É muito comum em corredor. Fascite plantar, que é uma dor aguda na planta do pé. Alguém já teve isso? Isso é bem comum? Já? É bem comum. Até para quem não corre, para corredor é mais comum ainda. Mas ela é bem comum até para quem faz mais caminhada, quem não usa o sapato adequado, ela é bem comum. Para quem tem isso daqui, muitas vezes é interessante, para quem não é corredor, colocar um saltinho pequeno, mas o essencial é alongar a planta do pé, alongar muito a sola do pé. Tem até uma forma que a gente faz para alongar a planta do pé, que é colocar uma garrafinha de... tipo essa daqui. Uma garrafinha dessa de água no congelador. A hora que vira gelo, você põe no pé e fica massageando a planta do pé com a pontinha virada para cima. Isso é uma boa dica. Funciona. Congela o pé também. E uma última lesão é a lesão no tendão calcâneo, que é uma inflamação também no tendão de Aquiles, né? Que é mais conhecido como tendão de Aquiles. É uma lesão chata também de curar. Todas essas lesões, elas acontecem muito em corredores ou mais iniciantes, ou em corredores de elite, que buscam mais performance, ou que estão tentando fazer um objetivo mais firme. A maioria dos corredores não tem isso, a não ser que seja, como eu falei, iniciante, está começando, ou está evoluindo muito rápido o volume, né? De qualquer forma, para melhorar isso daqui, né, o primeiro PRICE seria os primeiros socorros. RIC seriam o que a gente teria que fazer como tratamento dessas lesões. Eu não sou médico, então não sei exatamente qual é o tratamento, mas isso é o que a gente tem. Repouso, ou seja, parar de correr durante um tempo. Ice, que é colocar gelo, né? E compressão. Fazer compressão, então, com o próprio gelo, a gente faz compressão. Então, essa ideia da garrafinha é exatamente isso. Você vai fazer compressão, apertando ela contra o chão e alongando um pouquinho a planta do pé também, que você já vai fazendo os dois tratamentos, né? Bom, vou falar um pouquinho de acessório e equipamento. O principal equipamento aí é o tênis, né? Todo mundo que corre aí pergunta, quer saber de tênis, qual que é o melhor, qual o tênis mais adequado para o tipo de pé, né? Então, primeiro, quando a gente fala em tênis, a gente tem que saber primeiro, qual que é o tipo de pé de cada um. O pé normal seria o normal, né? Sem estar muito plano como esse daqui e sem estar muito cavo como esse daqui, né? E não necessariamente o tipo de pé ele tem relação com o tipo de pisada, que as pisadas são a pronada, que é essa pisada mais medial, né? Ou seja, mais com a parte de dentro do pé. Pisada neutra é a normal e a pisada supinada mais com a parte lateral do pé, né? Mais externa, lateral externa do pé. Muitas vezes, a maioria dos corredores
das pessoas, na verdade, que tem o pecavo, que é aquele, opa, que é esse primeiro aqui, ele tem tendência a supinar. O pé plano, ele tem tendência a pronar. Mas 70% das pessoas têm pisada pronada. Então, muitas pessoas que têm a pisada neutra, normal, né, que é essa daqui, tem também a pisada pronada. Tá? E a pisada pronada, ela é determinada, na verdade, ou a pronada, a supinada, ela é determinada não pela parte do calcanhar onde toca o pé. Então, se você pegar, você é corredor e quer saber isso, você não pode pegar o seu calcanhar para ver isso, como balizador. A gente tem que pegar essa parte aqui do pé. Tem aqui essa onda vermelha também é um determinante, tá? Ela pode mostrar que o pronador, que é o que pisa para dentro, ele tem essa zona vermelha e essa branca aqui superior, mais acentuada, está desgastada essa região aqui da sola do pé. Então, se eu fosse pegar um tênis de alguém que é corredor aqui, a gente conseguiria, superficialmente, se o tênis estiver um pouco mais desgastado, determinar se ele é um pronador, pisada normal ou supinador. Isso varia muito, tá? Tem pessoas que estudam anos da vida só para determinar se um pé é supinador, é pronador, para determinar, não, fazendo... tem um teste que chama baropodometria, que você coloca uma plataforma no chão que ela mede os pontos de pressão, e quando você corre sobre essa plataforma, ela mede aonde que está fazendo mais pressão, se é para dentro, se é para fora. Mesmo com a baropodometria, pode haver erro, mas você determina a grande parte da população se acerta. Né? Então essa seria a forma mais adequada, mas essa para a gente, para a maioria da população, funciona. Os tênis, as pessoas me perguntam, né, também, muitas vezes, de qual que é o melhor tênis, qual que é a melhor marca. Eu não acredito que é uma melhor marca, é igual carro, né? Qual marca é melhor? É Volkswagen? Sei lá, Ford? Não sei, acho que isso é muito individual. Tem marcas que são muito boas, tem marcas que são menos reconhecidas. Mas entre as grandes, todas são bem reconhecidas. Tem modelo de pé que se adapta melhor a cada um. Eu não me adapto muito ao Nike, nada contra o Nike, muito pelo contrário, gosto bastante, mas calçado da Nike, para mim, eu não me adapto bem. Eu gosto mais do Asics, porque meu pé é mais largo, então ele tem um ajuste melhor. Quem tem o pé mais fino vai se adaptar muito bem ao Nike, tá? Que tem um cabedal que tem um bom suporte também. Enfim, cada indivíduo vai se adequar melhor a um tênis, isso tem que ir experimentando. Mas tem modelos que são mais indicados. Esse que está na foto, eu coloquei aí, da Adidas, porque ele foi eleito o melhor tênis de corrida pela revista Runner's World Internacional. Vocês não estão, acho que, muito por dentro dessa nova onda que apareceu aí, que é corrida minimalista ou corrida descalça. Alguém já ouviu falar nisso? Ou já viu alguém correndo descalça? Já? Hã? Já ouviu falar? Então tem uns malucos aí correndo descalço, mas tem uma coisa interessante nesse correr descalço. Criou-se esse tênis aqui para esses corredores descalços, para eles não se machucarem, né? Então é o Vibram Five Fingers, que é Five Fingers porque ele parece uma luvinha mesmo, vai os cinco dedinhos aqui, e ele tem uma borracha na planta do pé. Basicamente é isso, o calçado. Então se fala muito em amortecimento para tênis. Esses caras aqui apostam que não, que o amortecimento só atrapalha. Então, não sou a favor totalmente disso. É uma dúvida que a gente tem no ar aí, mas vale a pena investigar. Quem é um corredor mais adepto, às vezes vale a pena tentar ir mais a fundo para saber se vai se adaptar ou não com esse tipo de calçado. Porque ele muda a performance, ele muda a mecânica, desculpa, de corrida. O corredor que corre com um tênis convencional, que tem um calcanhar mais elevado, né? Deixa eu voltar, esse aqui não é um tênis que tem um calcanhar muito elevado, mas se a gente olhar os tênis de corrida, os que têm mais amortecimento, tem isso aqui bem elevado, né? A gente chama de drop, a distância da frente, né? da entressola aqui da frente para a entressola de trás. Esse deve ter um drop de mais ou menos 6. Um drop muito alto, ele tem uma absorção de impacto dita por maior, mas ele promove esse efeito aqui. Ele faz com que a gente entre com o calcanhar
no chão, primeiro. E esse problema de entrar com o calcanhar no chão é que você tem esse impacto antecipado. Você entra com o calcanhar e depois tem um primeiro impacto calcanhar e depois um outro impacto com o médio pé, que é o que essa figura mostra aqui. Quando você entra com descalço ou com esse tipo de calçado ou com calçados minimalistas que são convencionais, só que tem esse drop que eu falei baixo, ele faz com que você toque a parte média do pé primeiro. Então o pé ele entra mais chapado. Aqui ele está exagerando um pouco, que entra bem com a parte da frente do pé. Mas ele não tem esse primeiro impacto. Essa curvinha que tem nesse aqui, ele não tem. Então ele diminui um pouco o impacto. Tá? Isso é interessante. Aqui mostra bem dois atletas. Esse é o Craig Alexander, que é um atleta de Ironman, junto com o Torenzo. E esse... o Torenzo, ele tem uma pisada bem tradicional. Olha o calcanharzão dele aqui, ó, preparado para entrar no chão. E olha o Craig já com a parte de médio pé para entrar no chão. Então, olha a diferença de passada, de amplitude de passada de um para o outro, né? É interessante ver isso. Olha como ele sobe mais o joelho. Então, aqui ele está com o joelho mais estendido. Então, quando você entra com o joelho mais estendido, aonde vai a absorção do impacto aí? Ela passa do calcanhar direto para o joelho, para o quadril e para a coluna. Então, na verdade, esses tênis que têm maior absorção de impacto, eles podem ter menor absorção de impacto. E, na verdade, não é nem só o tênis, né? É a mecânica de corrida, né? Que você olha que esse atleta ele está com um tênis, não dá para ver direito na foto, mas a entressola dele não é tão baixa, não. É um Newton, que é um calçado um pouco diferente. Ele tem na parte da frente também a entressola grande. Então ele absorve na frente e absorve atrás. Esse que é o conceito do Newton. E aqui é um Key Swiss, que ele não é alto, mas a mecânica do atleta faz com que ele entre em extensão e tenha um impacto maior. E isso é bem significativo. Bom, rapidinho. Meia. Esse é o tipo de meia adequado para corredor. Né? Nada de meia de algodão, isso é horrível, esquenta pra caramba. Isso aqui esquenta pra caramba também, né? Meia preta, tem um monte, uma moda aí de correr de meia preta, isso esquenta muito o pé. Eu fiz a maratona de São Paulo, que foi agora no mês passado, e estava muito quente. Eu estava com essa meia aqui, e eu no quilômetro 35, que devia estar uns 36, 37 graus, eu parei para jogar um copo de água em cada pé. Com essa falta de água, todo mundo vai me xingar, né? Mas eu estava quase morrendo. Então, eu joguei um copo de água em cada pé, porque o meu pé estava muito quente e eu estava com esse tipo de meia. Com essa meia ou com essa daqui, é um crime. A temperatura no calçado chega a mais de 40 graus. Em temperatura assim, mais ainda. Então... estruturada a minha unha, até que não dá para ser diferente, porque nasce assim, né? E eu tenho que colocar aqueles dedal de gel, que você vai ficar absolutamente preta a unha. A unha. Independente do tênis. Mesmo com calçado maior. Isso é uma coisa importante. Mesmo com o número... E aí na Dr. Shaw eu compro, mas elas se desfazem, né? Os dedais, eu uso os três mesmo, mais ou menos, eles se desfazem. Eu vou compro de novo. Aí o cara mesmo fala para mim, por que você não compra uma meia... Sei. Para você, vê como é a individualidade biológica. Talvez para você. Talvez para você seja melhor. Assim, com a ponta de algodão mais reforçada, então eu procuro uma meia um pouco mais grossa, mas não com cano, né? Aquela palha aqui. Perfeito. Né? Você vê, para você pode entrar bem. Que você estava falando que desgasta no tênis. Que tem um reforço maior, né? Parte e no calcanhar também. Sabe aquela toda furadinha assim pra sim. Eu vou até comentar mais pra frente de falar sobre algumas coisas que podem ajudar a melhorar nisso. Mas cada um é de um jeito. Você muitas vezes vai responder melhor de uma outra forma. É diferente, a individualidade biológica é diferente. Mas muitas vezes pode ter alguma coisa na mecânica. Existe um negócio que chama dedo em garra. Não sei se é o seu caso. Acho que é um pouquinho para
Para baixo. Isso. Dedo em garra é exatamente isso. Então você flete os dedos do pé e aí eles ficam pressionando contra o chão. E aí a unha mesmo fica sendo pressionada, o dedo fica pressionado, isso vai desgastar e vai machucar, lógico. É, às vezes eu não vejo, porque... Você nem vai saber. Eu uso esmalte, né, quando eu vou fazer, então eu não vejo. Às vezes, na hora que ela vai tirar o esmalte, eu vejo... Tá preta. É importante. Outra coisa, eu não falei do calçado, que é super importante isso, que é a gente tentar, no calçado, tentar... acertar o número, desculpa, vou voltar. Para a gente acertar o número do calçado, muitas vezes ele precisa ter 2 polegadas a mais. É muita coisa, 2 polegadas a mais para corredor. Quando você começa a correr, o pé ele incha. É normal, porque a temperatura lá no pé é muito alta, porque está num ambiente fechado, né? A gente está todo fresquinho, com, sei lá, blusa dry fit e tal, mas o calçado está totalmente fechado. Então o pé ele incha, porque também... O sangue desce, ele volta, porque tem um retorno venoso bom, mas de qualquer forma fica um pouquinho, então ele incha bastante. E esse inchaço, ele chega às vezes a aumentar até mais do que um número. Então muitas vezes, coloca um dedão inteiro na frente do seu, né, na frente do seu dedão, você coloca o dedão da mão para medir o calçado. E isso não é só para corredor não. A forma mais coerente de escolher um calçado é assim, dessa forma que eu falei, né? Você coloca, encosta o calcanhar e coloca um dedão para frente. Corredor, muitas vezes até mais, ele fica folgado um pouco no pé, vai um pouco para frente. Se começar a bater na biqueira, é lógico que você não vai usar um tênis de biqueira para correr. É, mas ele machuca. É. Então é importante, isso é super importante até para calçados normais, assim, convencionais e tal. Eu não vou nem falar de salto, senão vou ficar aqui falando um tempão. Que é um crime, todo mundo usa. Mas um saltinho baixo até que é bom, gente. Dois dedinhos, assim, 2 centímetros? 2 centímetros, 2 a 3 centímetros de salto, ele é até bom. Para as mulheres, muda um pouco, tira um pouco a sobrecarga da lombar e tal. Meia de compressão. Alguém já viu gente correndo na rua com isso aqui? Virou moda também, mas ela tem uma eficiência, é bacana. A compressão, ela é legal, seja compressão na meia ou tem bermuda de compressão, top de compressão, uma série de coisas. Ele mantém a temperatura intramuscular maior, então isso ajuda na performance do corredor, né? E não é que ele esquenta, mas é a temperatura intramuscular, dentro do músculo mesmo. Não dissipa tanto calor fácil. Calor dissipa energia, você perde caloria à toa, então você perde em performance, né? Então a meia de compressão, ela é interessante, sim, para alguns casos. Ela é mais interessante no pós-treino, porque você melhora o retorno venoso e a recuperação muscular fica bem melhorada. Então aí não precisa ser essa, pode ser até aquela meia elástica, Kendall, não sei se vocês sabem qual que é, mas quem tem problema de varizes e tal deve conhecer. Mas esse tipo de meia para corrida, não tem estudo científico que comprove sua melhoria, tá? Equipamento, GPS, eu adoro esse tipo de GPS porque ele ajuda bastante, mas hoje em dia, um reloginho desse já dá conta, né? Tem muito corredor que chega e fala, nossa, qual que é o GPS top ou... né, o melhor que eu quero comprar e tal, calma, vamos começar devagar, né, pelo menos ver se você vai gostar de correr e tal, para depois investir num GPS que é caro. E hoje em dia tem esses recursos aqui, que você pode muito bem com um reloginho simples como aquele, usar também no seu telefone, que ele, se for um smartphone, você coloca um aplicativo como esse Nike Plus, ou Strava, que eu acho muito bom esse aplicativo, Runkeeper, Ondomondo, tem vários que tem um GPS, e ele funciona super bem, até para quem não corre, isso daqui é legal, para às vezes ver quantos quilômetros anda, se eventualmente anda, né? A ideia também não é ser um cara assim, né? Putz, isso hoje em dia virou, cada vez mais é moda colocar gadgets, né? Você coloca, tem câmera, tem o GPS, enfim, um monte de coisa que é desnecessário, só vai deixar o cara mais... pesado, vai deixar ele desatento, porque tem que olhar no GPS, tem que mudar a música no iPod, enfim, o cara fica perdido. Mas tem alguns acessórios que são interessantes.
Vou falar basicamente aqui, bermuda de compressão, que foi o que eu falei. Essa bermuda eu acho super legal, porque ela tem um bolsinho lateral. Você vai falar, ah, porque ela faz compressão. Não, não é. Ela tem um bolsinho lateral aqui, que cabe bastante gel. Então, quem é corredor de mais longa distância, isso daí ajuda a quebrar um galho legal. Porque o short só tem um bolsinho, não funciona bem. Viseira ou boné, para quem é careca, esse daqui é o essencial. Mas para quem não é, esse daqui funciona super bem, porque você, em dias quentes, você consegue furar o copinho, jogar água na cabeça, refrigerar o sistema aí, né, que é importante, sem ter que ficar perdendo muito tempo. Top é para mulher, tá, gente? Esses tops, assim, é essencial você saber escolher o top certo para quem é mulher corredora, quem tem muito busto, atrapalha, vocês devem saber, quem tem bastante busto. Então, a escolha do top, tem uns tops que tem reforço maior atrás. Esse em V, ele não é tão bom, tem aqueles que tem um reforço grande atrás. Então, tem vários tipos de tops legais aí para quem é corredora. Vaselina, também é importante para corredor, para passar, por exemplo, entre as pernas, que é uma região que assa muito. No mamilo do homem que corre com camisa dry fit, tem corredor que chega até a sangrar nos dois mamilos, é até bizarro você ver o cara correndo com os mamilos sangrando, a camisa toda manchada de sangue. Então, passar um pouquinho de vaselina ou micropore, colocar no mamilo é bom, e no pé, que era o que você falou. Às vezes você colocar um pouquinho de micropore na ponta dos dedos, para fazer atividade física, isso. Eu não sei se é o seu caso, se é todo dia ou se é só na atividade. Mas aí eu uso o dedal de gel, né? O dedal, o dedal já ajuda, é melhor, né? Na verdade, para o seu caso é mais da meia grossa, tá melhor. Mas, assim, para quem é corredor, que tem alguns pontos, né, do pé que forma calo e tal, só passar um micropore e uma vaselina, muitas vezes já ajuda muito, melhora demais. Mas aí seria a vaselina entre o micropore e o tênis, né? Você coloca a vaselina, o micropore primeiro, na pele, direto na pele, e aí passa por cima a vaselina. Que aí ela não vai atritar tanto no local que ela atritava antes, seja na meia ou no tênis. Nossa, eu vou fazer isso com os meus sapatos, que machuca. E aí eu coloquei aqui uma tabelinha do 5K maratona. Pouca gente aqui já fez corrida de rua, né? Então não é uma coisa muito importante para vocês, acho que eu não vou nem ficar me prendendo. Do pessoal que chegou aí, agora tem algum corredor? De que já faz prova? Legal. Então vou passar rapidinho por aqui, tá, gente? Então, na verdade, eu faço 5 a 6 quilômetros, 3 a 4 vezes por semana. Legal. Então essa parte aí é que mais me interessa. Onde então, você tá? Na rua, né? É o que eu gostaria de ouvir. Legal, bacana, vamos falar. Isso daqui é mais em prova, tá? Então, desculpa. Essa é uma recomendação que a gente faz para pessoas que vão correr 5 km, tá? Então, 10 km, meia maratona e maratona, né? Uma frequência semanal de 2 a 6 vezes por semana para melhorar. Então, você fala, pô, 2 a 6 vezes por semana, um gap enorme, né? Quantas eu tenho que fazer? Então, individualidade biológica. Duas vezes por semana, quem está começando agora. 6 vezes por semana, muitas vezes até mais, é atleta de elite. Né? Então, atleta de elite que vai correr 5 km, porque tem, né, atleta que só faz prova de 5 km, ele corre 6 a 7 vezes por semana até, né, eventualmente. Mas o ideal mesmo é entre 2 a 3 vezes por semana. E aí isso é muito individual mesmo. Então, é difícil dar um parâmetro. Por quê? Porque eu estou falando do iniciante até o avançado. Até a próxima... O próximo slide é esse aqui, que fala um pouco mais do iniciante. Tá? Até o intermediário e o avançado. Mas fala pouco. Então, depois, se alguém quiser falar comigo para discutir alguma coisa, melhor depois a gente falar sobre isso. Então, 2 a 6 vezes por semana, vamos falar aqui, 5 quilômetros. Né? 2 a 6 vezes por semana, um volume de 20 km a 70 km, de novo aquela coisa lá, né? Isso aqui é atleta de ponta, então o iniciante tem que fazer entre 20 a 30 km por semana, não mais que isso, trabalhar mais intensidade do que volume. Opa,
do que volume. Olha o volume aqui do maratonista, como é muito maior e a intensidade é mais baixa. Esse maisinho aqui é uma escala de 1 mais a 5 mais, né? Então, é alta intensidade isso aqui, tá? Intensidade de... É, mais rápido, correr mais rápido. Mas vamos conversar depois individualmente para não ter confusão. Tá? Porque, na verdade, correr mais rápido não necessariamente significa correr 20 quilômetros mais rápido, né, ao longo da semana. É fazer intervalados, fazer treinos que prezem. E isso tem que ser bem progressivo, bem calmo. Eu vou dar um exemplo de uma sessão de treino, por exemplo. Que isso é uma dúvida importante, que é exatamente esse ponto aqui. Ó. Os tiros intervalados, eles têm que ser mais prevalentes para esse pessoal que faz 5 quilômetros. Mas também tem que ser feito rodagem. A rodagem, o que, que é? É um treino contínuo. Então, por exemplo, 5 quilômetros a 10 quilômetros por hora. Tá? Então, o mesmo é contínuo e sem variar a intensidade. O tempo todo na mesma intensidade. O intervalado, ele tem uma característica que você... começa com uma intensidade baixa para aquecer, depois você faz uma intensidade mais alta, e aí baixa a intensidade, mais alta novamente. Eu estava comentando com eles, antes de você começar, que seria um modo da minha grande dúvida, aqui acontece o seguinte, eu vou 200 metros, eu vou bem, depois de ter dado 5 minutos iniciais, depois você reduz. 300 metros. E aí eu começo a perceber, como eu começo a me cansar, eu começo a perceber que lá no final, lá na ponta, depois de 50 minutos, eu estou fazendo muito mais descanso do que só tiro. No final estou correndo 100 metros. Tá. Então, aí tem um... Essa que é a minha dúvida. O porquê, assim, a prescrição está errada. Exato. Na verdade, você não deveria fazer tanto. Existe uma proporção. Legal a pergunta, porque aí norteia um pouco mais a dúvida. Uhum. Né? Então, é o seguinte. Quando a gente pega um corredor, a gente tem que ver se ele está iniciando, se ele não está. No seu caso, você já corre faz tempo? Um ano e meio, mais ou menos. Um ano e meio, mais ou menos. Tá. Então, você já tem um volume, um certo volume. Então, não vou me preocupar muito se você vai machucar. Eu posso dar um pouco mais de intensidade. Entre partes. Tá. Então, na verdade, assim, eu posso dar um pouco de intensidade sem problemas, entre aspas. Tá? Então, nós vamos fazer o seguinte. Começa o treino como forma de aquecimento. O aquecimento, ele sempre tem que ter duas partes. A primeira parte é uma parte de isolamento, de soltura. Então, fazer uns movimentos. Caiu por terra, eu ia falar isso mais para frente, mas já vou falar. Aquele negócio de alongar antes do treino, isso aí, quem alonga antes do treino, não está perdendo tempo. Desculpa falar se alguém alonga antes do treino, mas está perdendo tempo. Porque o alongamento, ele não tem efeito nenhum de aquecimento. Ele não aumenta a temperatura. Qual o efeito do aquecimento? Elevar a frequência cardíaca, aumentar a temperatura intramuscular, para deixar o corpo preparado para o exercício. Tá? Então, alongar antes do treino, não tem necessidade. Tá? Existe até alguns atletas que fazem isso. Mas assim, o alongamento antes do treino seria ideal para... Não. Foi descoberto isso que não tem nenhuma evidência científica que fale isso. Então, você alongar antes do treino, ele não previne lesão. De acordo com os estudos científicos que a gente tem até hoje. E isso já é pontual, né? Posso afirmar isso categoricamente porque há um tempo atrás ainda tinha algumas dúvidas. Alguns trabalhos sempre mostram. Tem um ou outro trabalho que não é muito bem feito, que os caras mostram que tem significância. Mas os melhores trabalhos mostram que não tem efeito de prevenção de lesão. O que tem efeito de prevenção de lesão é o aquecimento. Então, o que é o aquecimento, né? É exatamente isso. Você fazer com que a temperatura intramuscular aumente, elevar um pouco a frequência cardíaca. Essa é a função do aquecimento. Então, é isso que eu estava falando. Por exemplo, afastar as duas pernas e... fazer balanços laterais. Ele tem um componente até de alongamento aqui. Mas a função principal não é essa. A função é aquecer. Eu estou elevando um pouco a minha frequência cardíaca e eu estou fazendo com que a minha musculatura trabalhe, porque eu estou agachando aqui. Então, dá um trote no lugar. Eventualmente, atleta de ponta, eles aquecem correndo. Você pode fazer até, né, se a esteira tiver elevação de nível, né, você faz aí uns 3 minutinhos subindo. Caminhando. Exatamente.
É uma forma. É, depende, né, de para quem que você está prescrevendo. Talvez para você seja bom isso. Para quem está mais começando, não. Talvez a subida bem forte seja muito... Já vai elevar muito a frequência cardíaca. Mas aí pode elevar muito, né? Tem que tomar um pouco de cuidado para não elevar demais. Porque aí, às vezes você faz um aquecimento tão forte que ele foi mais forte do que o treino. Aí você vai colocar essa pessoa para correr, sei lá, 3 km a 6 km por hora e ela já tá, começou com a frequência 160 e aí no treino ela fica 150. Então você treinou no começo, né? Então você não aqueceu, você fez o contrário, né? Você treinou no início e depois você desaqueceu. Então, enfim, é importante essa forma, né, o aquecimento. O que eu ia falar é que o aquecimento, o ideal é ser feito em duas partes, né? Principalmente para quando você vai fazer tiro, treinos mais intensos. Então, a ideia é fazer um aquecimento um pouco mais leve, né? Pode ser, esse aquecimento pode ser, como eu falei, só com deslocamentos laterais, fazer soltura de perna, mesma coisa para braço, tá? Esses movimentos de solturas, de deslocamentos até laterais. Então, fazer... Opa! Deslocamento lateral, vocês querem fazer um pouquinho também? Então, por exemplo, né, esse tipo de atividade é considerado como um aquecimento. Dá um trotinho, volta de costas, alguns educativos, elevação de joelho, flexão calcanhar lá no glúteo. Esses educativos até servem como forma de aquecimento. E numa segunda parte, você fazer um pouquinho de intensidade, pouca intensidade. Correr, por exemplo, 30 minutos... tenho que dar um exemplo padrão. Vou colocar aqui que o meu confortável, que é uma coisa que a gente vai ter que falar agora para entrar nisso daí. O meu confortável, tá? E isso é um problema, porque vocês não sabem qual é o confortável, né? O que é o confortável de vocês? É você estar podendo falar tranquilamente nessa intensidade, né? Não ter dificuldade, seis, tá? O que? Ótimo, legal. O que determina se você está em intensidade alta ou não é isso daqui, ó. Esse cara aqui, ó, chamado lactato. Então, isso daqui, ó, é o cara fazendo exercício, tá? Ele começa numa velocidade, tá ruim esse negócio, mas vamos dizer que essa reta tivesse um pouco mais baixa, porque ela teria que ser um pouco crescente, tá? Mas existe uma progressão. A gente começa a fazer uma atividade física, se a gente começar devagar e for aumentando a carga progressivamente, a ideia é que a gente tenha um comportamento crescente. A nossa frequência cardíaca vai ter um comportamento crescente também, tá? Então, tem um certo ponto, um dado ponto, que tem um... Se a gente for traçar um gráfico, a frequência cardíaca ela tem um ponto de inflexão no gráfico. Ou seja, ela aumenta um pouco mais abruptamente. E quando ela faz isso por duas vezes, essa seria a primeira vez, essa seria a segunda vez. É caracterizado como limiar 1 e limiar 2. O que isso interessa saber? Só que o limiar 2, que é a coisa mais importante que a gente tem a entender, ele é um limiar mesmo. Então, depois desse ponto, a atividade começa a ficar intensa realmente. Então, é o momento que você está ofegante, é um momento que você não consegue falar, por exemplo, inconstitucionalissimamente, direto. Você tem que falar inconstitucionalissimamente, ou algo assim. Esse é um teste simples, mas existe um teste, que é aquele teste que eu coloquei lá no exame, que é o teste ergospirométrico, que determina isso. E determinado isso, é perfeito, porque o cara dá para o treinador e o treinador fala, bom, esse é o ponto, é agora que eu vou trabalhar em cima de intensidade com você. Mas para um teste prático, né, aumentando as cargas de forma progressiva, talvez seja até bom fazer isso um dia. Você pega e começa a fazer um aumento incremental de cargas. Começa a 5, 6, 7, 8 e vai tentando ver o quando que você começa a ficar ofegante. Isso é gradativo, né? Então, às vezes você não vai saber exatamente o ponto. Mas a partir daqui... Né? Mas você não consegue se segurar. Sustentar. Então, esse que é o ponto. Você consegue segurar quando você está aqui, ó. Exatamente aqui, você consegue segurar. A partir daqui, você não consegue mais. E não é que você não consegue. Você não consegue por prolongados tempos. Isso. Tá? Então, é aqui que você tem que trabalhar. Tá vendo isso daqui? É um testezinho. Tá? Que a gente faz, é um teste de 3 km que eu faço. Isso já é para corredor, tá? Corredor amador mesmo, né? Mas corredor.
Aí a gente determina, a gente só vê o tempo que você correu 3 quilômetros, esse é o tempo desse meu aluno, correu 3 quilômetros, essa é a frequência cardíaca média dele, essa é a frequência cardíaca máxima dele, e esse é o ritmo que você fez os 3 quilômetros. Eu determinei aqui, Z1 é uma zona leve, é uma zona de intensidade leve, tá? É para você fazer exercício por muito tempo. Então isso aqui é aquecimento, tá? Falando assim, a grosso modo, é aquecimento só, e desaquecimento. Isso aqui é o confortável, é os 6 km por hora que você me falou, Z2, tá? Que gira em torno de 80% a 87% do limiar de lactato. Que não é importante vocês saberem, lógico. Isso aqui, tempo, é tempo run, é uma zona de intensidade um pouquinho acima do confortável. E o Z4 é onde você não consegue sustentar por muito tempo. E o Z5, que é o que a gente usa muito para atleta, onde você consegue sustentar por pouquíssimo tempo, tá? Então essas zonas, até uma zona, até pode ser, você pode estabelecer esse tipo de zona para você, ou eu posso ajudar a estabelecer. Dele, no caso dele, isso. Respondendo lá, máxima performance, 4,17, é isso? É, isso, acima disso daqui, de 4,17, são tiros curtos que ele vai fazer. Então, ele com 4,17 está onde aí? Com 4,17? É, ele fez em 4 minutos e 17 segundos. O teste. Ele chegou no máximo. Isso. Então, é exatamente isso que o teste prediz. O teste, ele é de... Ele fez em 12,52. Isso. O máximo, então ele tá fora do mínimo. Não, peraí. Ó, é assim, é que isso aqui é o ritmo por quilômetro. É, então, deixa eu explicar. Esse daqui é o tempo total que ele fez. E esse aqui é o ritmo por quilômetro. Então, cada minuto, nos 3 quilômetros, cada minuto ele levou 4,17 para percorrer. Tá? Então, quando ele está acima de 4,17, ele está numa intensidade bem alta, porque esse é um teste máximo. É, isso aqui é um teste máximo, você tem que correr o mais rápido possível nos 3 quilômetros. Tá? Então, a velocidade que a gente mais treina é aqui, que é perto do limiar 2, tá? Que é aquela que você falou que você não consegue sustentar. E para todo mundo é mais ou menos assim. Então, se você pegar um tempo de prova de 10 quilômetros, a gente tolera ficar muito... Não tolera aquele... ficar... correr 10 quilômetros muito forte, né? Não consegue tolerar uma intensidade muito alta por um prolongado tempo, né? Então, voltar no exemplo prático para você. O que a gente deve fazer, no seu caso? Fazer intensidades mais curtas. Então, você está falando em 800 metros? É bastante, né? Olha aqui essa tabela. Os primeiros, né? É. Os primeiros, porque depois vem para 500, 300... Vai caindo. 300, aí eu ando 100 e descanso. Vai caindo. 300. Então, olha o que eu preconizo aqui. Para atleta iniciante para 5 km, tá? Não, para iniciante não, para intermediário, tá? Seria mais o seu caso. Para melhorar 5 km, tá? Uma ou duas vezes na semana, treino forte, tá? Então, se você treina 3 a 4, tá beleza. São dois treinos de rodagem, que é confortável, e dois treinos intercalados, lógico, não na sequência, né? Então, dois treinos fazendo 8 a 12 tiros. Lógico que você vai começar com menos, talvez, até, com 6 tiros, de 400 metros, para Z4 e Z5, tá? Então, aí já está mais... Aí você vai sustentar melhor, porque a intensidade, né, você ficar muito tempo, 800 metros, já é bastante. Então, você teria que diminuir a intensidade. Se você faz para, sei lá, se você corre confortável para 6, o seu limiar de lactato deve estar entre 8... 7,5 até 8,5, mais ou menos. 700 metros, eu estou a 8. Está 8. Então, pode, então você vai ter que baixar mais. Então você vai baixar mais. Mas começa para escrever, começa fazendo menos. É um trote, né? A 7. É, mas se o seu confortável é a 6, você tem que fazer mais devagar. Porque é a individualidade biológica. Isso é uma caminhada forte, né? Não é uma corrida, nem um trote, né? No, o confortável. É. Mas você não está correndo. Você está caminhando? É, então tá. Então muda um pouco. Porque a mecânica muda completamente, muda, né? A performance. Não, a mecânica muda completamente. O 7 ainda dá para você caminhar forte e
dá para você correr, e dá para correr devagar, né? É. Então muda a mecânica do corpo, você dá aquele trotinho. Muda completamente. Depois vamos conversar quando terminar para a gente bater um papo melhor, tá? É... Gente, eu vou passar aqui. Eu nem sei se eu já estourei muito tempo. Como é que eu tô? Tem mais 10 minutinhos. Um minuto, 10 minutos? Então tá bom, então dá para seguir aqui rapidamente. Então essa parte aqui, ela parece ser meio complicadinha, mas ela é super interessante. Porque a ideia, na verdade, é entender até o quanto que a gente pode ir, né? Entender o confortável. Esse confortável é uma intensidade de treinamento que você pode correr durante mais tempo. E para muitas pessoas, o confortável é caminhar devagar, ou é trotar devagar. Então, cada um... Como que a gente mede o que é o confortável? Se eu ficar quanto tempo numa determinada velocidade? Boa, legal. O ideal é fazer um teste, o ideal mesmo seria fazer aquele teste que eu falei lá atrás, que é o teste ergoespirométrico, e no ergoespirométrico a gente identifica isso daí porque ele mede o seu consumo de oxigênio, e a partir da mensuração de consumo de oxigênio a gente consegue identificar os limiares, 1 e 2. Esse seria o ideal. O confortável, você tem que correr no mínimo, uns 20 a 30 minutos. É confortável. Hã? Na mesma velocidade. Na mesma velocidade, 20 a 30 minutos. Esse é confortável para você. E outro padrão, na verdade, eu posso tolerar 20 a 30 minutos correndo rápido. E aí pode não ser confortável. Então, na verdade, o padrão respiratório e a frequência cardíaca é quem dizem. Uma forma mais fácil. Frequência cardíaca. A gente tem uma fórmula que prediz qual a sua frequência cardíaca máxima. Então, 220 menos a sua idade vai predizer qual a sua frequência cardíaca máxima. Então, vou pegar uma pessoa de 20 anos para facilitar. Tá? Essa pessoa de 20 anos, em tese, eu digo em tese porque tem um desvio padrão de mais ou menos 10 e 15 e 12 para a mulher. Então, a diferença é grande. Mas, em tese, essa pessoa tem uma frequência de 200 batimentos. Tá? A máxima. A máxima que ela consegue alcançar. Tá? A partir dessa máxima que ela consegue alcançar, o limiar 1, que é o confortável, ele está a 70% dessa intensidade. Então, vou calcular, vai dar 140. É isso, né? Então, 140 batimentos seria uma frequência bem confortável para essa pessoa. Tá? Mas, na prática, pode ser até muito baixo. Então, 140 é bem confortável. A partir de 70%, abaixo de 70%, a gente não tem muito ganho de condicionamento físico. Tem um pouco, lógico, né? Essa pessoa de 20 anos. 140 batimentos para essa pessoa de 20 anos, tá? Então, cada um, depois pode até fazer a continha depois para ver o seu, que é super interessante isso. Muitas vezes não bate, o ideal seria fazer o teste, reforço sempre, porque às vezes dá uma diferença grande, tá? Eu corri uma prova 3 semanas atrás, eu tenho 33 anos, a minha frequência chegou a 199. Então, para mim, não bate. Não bateu, teria que ser próximo de 180, chegou a 199. Então errou bastante ainda. Né? Até errou, fugiu do desvio padrão. Cada um tem que calcular o seu para identificar. Então, até 70% da sua frequência cardíaca máxima, ganho de cardiovascular é muito baixo. Acima de 85% da frequência cardíaca máxima, a gente aumenta o risco. Tá? Aumenta o risco do quê? De uma pessoa que é sedentária, correr acima de 85% da frequência cardíaca máxima, pode até ter um problema, assim, não é que pode ter um problema cardíaco, ela tem um problema cardíaco, só que ela não sabe. Então, pode desencadear um problema cardíaco. Tá? Então, com segurança, até 85% da máxima. E aí eu vou falar, pô, você está falando em 85% da máxima que eu tenho que treinar mais forte que isso? Isso é para quem quer performance, para quem tem exame, que é aquilo que eu falei lá no começo, check-up básico. Tá? Quem é atleta, quem faz exercício de alta intensidade, tem que fazer check-up. É fundamental. Tá? Então, a faixa para a gente treinar, qual que ficou? Entre 70% a 85% da frequência cardíaca máxima. Tá? Determinada lá pela 220 menos a idade. Quanto mais próximo de 85% da frequência cardíaca máxima, mais benefício. Tanto
cardiovascular como de emagrecimento. Tá? Antigamente, a gente achava que quanto mais baixa intensidade e mais longo, era melhor para oxidação de gordura, perdia mais peso. Hoje em dia isso caiu por terra, porque você queima pouquíssima caloria, né? O número de calorias totais, porque caloria é uma coisa, queimar gordura é outra coisa. Né? Então, as calorias são as calorias totais. A gente come carboidrato, os macronutrientes, carboidrato, gordura e proteína. Então, quando a gente fala em queimar caloria, a gente está falando desses três substratos. As proteínas, elas são mais desprezadas, porque a gente não queima muita proteína, só se fizer muita intensidade ou muito longa duração. Então, a gente usa mais carboidrato e proteína, carboidrato e gordura, desculpa. Então, a gordura, ela eu estava falando da intensidade das calorias, né? Quando a gente trabalha em alta intensidade, a gente queima mais calorias, de forma geral, do que quando a gente trabalha em baixa intensidade. Então, a porcentagem de calorias em alta intensidade, ela é maior em carboidrato do que de gordura. E em baixa intensidade é maior de gordura. Só que, como você queima muito mais em alta intensidade vale mais a pena. Tá? Então, isso também é tese de doutorado aí de gente e tal, mas tem bastante que conversar e tal. Mas, basicamente, é isso. Então, ficamos para treino mais de qualidade de vida, entre 70% a 85% da frequência cardíaca máxima, tá? Mais próximo de 85%, melhor. Gente, deixa eu correr que eu acho que eu estou atrasado, né? aquecimento, estrutura de treino, que era aquilo que eu estava falando lá. Fazer o aquecimento, essencial. Os educativos entram até como uma forma de aquecimento. A parte principal do treino, que aí vai fazer treino de rodagem ou vai fazer treino intervalado, com um pouquinho de intensidade ou não. Tá? E um desaquecimento, que aí sim, no final, pode vir um alongamento, que aí ele é bem visto. O alongamento pós-treino, ele também não tem efeito de evitar lesão. Aí o cara vai falar, poxa, mas para que eu vou ficar alongando, então, se não evita lesão, né? Ter flexibilidade é importante, mas não necessariamente antes ou depois do treino. Para atleta, faz 12 horas depois do treino, que é um treino, né, específico para o cara, ele treina só flexibilidade. Mas como não é o nosso caso, a gente faz depois, que ele é melhor, tem mais eficácia do que antes. Tá bom? Então vou pular isso aqui, gente, porque apesar de ser importante, eu estou atrasado. Aí a gente vai para conversar. Umas dicas para começar, para quem pretende começar a treinar, né? Traçar metas e objetivos reais. Então, fazer isso aqui que esse cara fez é meio difícil, né? Meio praticamente impossível. Mas esse cara é uma sacanagem isso. Sabe por quê? Esse cara aqui, ele era assim. Ele era um personal trainer americano. Ele era assim. Aí ele engordou, ficou assim, de propósito, porque ele queria saber como que os obesos tinham dificuldade para emagrecer, e depois ele voltou a ser assim. Então é sacanagem, porque ele já tinha um lastro esportivo grande, né? Ele sabia como fazer as coisas. Mas traçar metas e objetivos reais é extremamente importante. Escolher uma atividade que gosta, eu estou falando sobre corrida, mas se você não gosta de corrida, vai fazer dança, vai fazer o que você gosta. Vai fazer, sei lá, aqui é corrida. Vai fazer corrida com os amigos, vai fazer musculação, ficar fortão, vai jogar futebol, aí tem que tomar cuidado com a mão boba. Uma outra dica para começar, rapidinho, disciplina e determinação. Existe uma teoria dos 21 dias. Se você pratica durante 21 dias, não precisa ser consecutivos, mas precisa ter periodicidade. Então, sei lá, segunda, quarta e sexta eu vou treinar. Segunda, quarta e sexta da semana seguinte eu vou treinar. Contar 21 dias, segunda, quarta e sexta, segunda, quarta e sexta, segunda, quarta e sexta. Você adere. As pessoas que... tem um estudo científico que mostra. Pessoas que treinaram 21 dias dessa forma, segunda, quarta e sexta, segunda, quarta e sexta, segunda, quarta e sexta, durante 21 vezes, aderiram. E por que eu estou mostrando isso aqui? Ó? Porque... eu odeio fazer isso aqui, ó, passar fio dental.
Só que eu aderi fazendo a teoria dos 21 dias. Funcionou comigo. Então tentem. Tentem, é importante. Ter comprometimento. Então, a dica que eu dou é, conta para alguém que você vai começar a treinar, que você vai começar a fazer exercício, chama alguém para fazer com você, né? Pegar alguém que é dedicado, que te puxa, que te levanta da cama às 6 horas da manhã para você ir mesmo, porque é difícil, não é fácil. Ninguém diz que é fácil, né? Coloca lá no Facebook, sei lá, hoje em dia está, né, muito em voga esse negócio de rede social, ou contrata um personal trainer, aí se vocês quiserem meu cartão, tá por aí. Tá, então, esse negócio de ter o comprometimento, se comprometer com alguém, né, colocar essa meta, uma outra forma que eu não coloquei aí, coloca lá, você quer começar a correr, quer baixar seu colesterol, porque não é começar a correr para emagrecer, é para baixar o colesterol, é para melhorar sua diabetes, é para fazer uma atividade física, que é importante. Eu não falei da parte do envelhecimento, que era super importante porque eu estava atrasado, mas o efeito do não exercício no envelhecimento é cruel, é muito cruel. A gente perde muita massa óssea, a gente perde 0,5 kg de massa muscular por ano depois dos 50 anos, é muita coisa. Imagina que uma pessoa que é mais ou menos assim, que pesa, sei lá, seus 70 quilos, uma pessoa normal que pesa 70 quilos, tem uma porcentagem de gordura de 25%, que é uma porcentagem mais ou menos, ruinzinha, né, mas... E essa pessoa, ela tem umas, sei lá, sou ruim de conta, mas tem uns 50 quilos mais ou menos de massa muscular. Se ela perde um por ano, ela perde muita massa muscular. Meio quilo por ano, né? Um a cada 2 anos, desculpa, depois de 50 anos, ela vai perder muita massa muscular até chegar a 90 anos, que são 40 anos aí. Então é só fazer a conta e ver quanta massa muscular você vai ficar. Zero. 20 quilos. E é por isso que as pessoas idosas, elas caminham devagar, elas não têm tônus muscular, elas caminham dessa forma, né? É porque ela não tem massa muscular, ela não tem tônus muscular, né? Lógico que o efeito do envelhecimento é cruel, ele vai acontecer de qualquer forma, mas você minimiza muito, muito. Massa muscular, massa óssea e doenças sistêmicas que são essenciais. Gente, obrigado pela atenção, espero que tenha deixado o meu recado, façam atividade física. Site pra gente consultar? Tem, eu nem deixei meu e-mail. Ah, tá aqui embaixo. Ah, não, o site tá aqui, ó. É coronavirus.com.br. Essas tabelas aí estão lá? Não. Se vocês quiserem, eu mando tudo pra vocês. Só me passar e eu tô manda e-mail pra mim, que a gente conversa agora mesmo. Bom, Fábio, agradeço vocês, a você, agradeço todo mundo.